a misturar a noite ao contrário.
Adoro fazer estar aqui convosco. Eu estou aqui, eu e toda a minha equipa. Estamos aqui para passar um momento convosco. Até esta noite tem que dar uma foda. A ver se tu vais outra vez por sexo ou chave. Mas depois se tu faz o meu ato. Sim, mas que eu vou falar com ele.